hoje nós vamos jogar os jogos mais populares do Roblox, começando pelo ano de 2024 até chegar no ano de 2006, literalmente 18 anos atrás, que é onde eu encontrei o primeiro jogo do Roblox. E eu tô muito curioso pra poder descobrir o primeiro jogo, mas antes vamos ter que abrir todas essas caixas que eu preparei. E o jogo de 2024 é nada mais nada menos do que Dress to Impress, ou como muitos conhecem, Vestir para Impressionar. Eu já tô aqui no jogo e o objetivo dele é muito simples. Vai ser sorteado um tema que basicamente é escola de monstros, e a gente vai ter 5 minutos pra poder se vestir e tentar impressionar a todos. E aquele que se vestir melhor ganha a competição. Tá bom, né? Pra gente poder se vestir como monstros aqui, primeiramente vou ter que trocar meu tom de pele. Eu vou querer um pouco mais uma tonalidade de zumbi, então já vamos selecionar nossa pele verde. E o próximo passo agora é a maquiagem, que fica bem aqui. Olha só o tanto de maquiagem que tem. Agora eu só preciso de alguma coisa meio que aterrorizante. Tá, e aqui já tem essa maquiagem aqui, que ela é bem assustadora, mas eu acho que a gente pode encontrar alguma outra. É, essa aqui só é esquisita mesmo. Aparentemente eu gostei dessa aqui, já que ela tem uma tonalidade de verde. O próximo passo que a gente vai mexer é aqui no cabelo, ou melhor dizendo, nas unhas, né? E não tem jeito, as unhas vai ter que ser preta. E agora sim, pro cabelo, a gente vai tentar pegar alguma coisa bem aterrorizante. E olha só, esse cabelo aqui ficou incrível, eu tô parecendo Frankenstein, ou quase, né? Mas a gente ainda tem 2 minutos pra poder selecionar a nossa roupa. E como envolve escola, eu preciso primeiro de uma mochila, que vai ser da cor preta. Aqui, de todas as saias que mais parece com a escola, é essa daqui. Então vamos vestir ela também, colocar na tonalidade preta. E agora eu preciso de uma camisa que me lembre da escola. E bom, eu acho que essa daqui é bem parecida. Vamos ver se tem algumas melhores, né? Mas não, a camisa da escola vai ser exatamente essa. Pra finalizar, eu só preciso vestir uma botona desse jeito aqui. E olha só, tá muito parecido, mas não tô gostando do resultado. Se bem que se eu colocar essa outra bota aqui, olha como é que fica legal também. Então perfeito, eu acho que esse vai ser o nosso look. E agora a gente vai partir pra votação, pra ver se a gente vai vencer a competição. E o desfile de moda começou. Então a partir de agora a gente vai ter que avaliar todas as modelos. E finalmente chegou a minha vez. E olha só, ficou bem parecida com uma aluna de monstros, né? Particularmente eu gostei do meu resultado. E agora vai anunciar o vencedor e... eu não fiquei nem no top 3. Essa é a maior injustiça que eu já vi. Mas sem problemas, porque a gente ainda tem mais algumas caixas pra gente abrir antes de chegar no primeiro jogo do Roblox. E a próxima caixa é do ano de 2018, que é... Murder! Esse daqui é o Murder. Esse é o jogo onde tem um impostor, um xerife e vários inocentes. E como a gente quer o de inocente, o nosso objetivo é sobreviver. Então é melhor sair correndo aqui e procurar um ótimo esconderijo. Eu tenho que torcer pro impostor não cair perto de mim, se bem que eu posso esconder dentro dessas caixas. Quando o impostor não aparece... pera, eu já encontrei o impostor, ele tá bem ali, ele tá tentando jogar a faca em todo mundo. Tá, eu acho melhor correr e me esconder algumas... é, a gente já venceu? E eu acabei caindo de assassino. Então o meu objetivo aqui é tentar me disfarçar e matar todas as pessoas que tá aqui no jogo, tomando bastante cuidado pra mim não morrer pro detetive. Tá, mas por enquanto a gente tá bem tranquilo. Aqui fora é um parque, melhor tomar cuidado aqui. Eu preciso achar um esconderijo bem fácil pra eu poder matar todo mundo. Tá, matei a primeira, ninguém viu. Eu acho que eles me encontraram ali, hein. Tá, mas sem problema, eu vou continuar correndo aqui. Tá, parece que eles me descobriram. Mas vamos continuar procurando pra ver se a gente acha alguém. Tá, aqui fora parece que tem uma menina ali com a arma na mão. Eu só tenho que subir aqui e tentar matar ela. Mas enquanto isso, vamos pegando essas moedinhas aqui. Quando ela menos perceber, eu pego e mato ela. E vai ser... ah, ela me matou! Ela foi muito rápida! Mas como eu já descobri que eu sou um péssimo jogador de Murder, eu vou pro próximo jogo, que é... entregador de pizza! E aconteceu, eu acabei vindo no entregador de pizza. E pra entregar as pizzas é muito fácil. Eu pego todas essas caixas aqui, eu pego a minha motinha, fi. Agora a gente vai entregar aqui várias pizzas pela cidade. Tá, aqui eu consigo até pular. Olha só que legal. E agora pra entregar essa pizza, eu vou ter que ir naquela casa ali da frente. Então pega a motoca, vamos pulando aqui, cortando o caminho. Ô, de casa, sua pizza chegou. É, eu tô entregando a pizza, tá. Ela ainda precisa de mais? Tá bom, né? Já que ela precisa de mais, toma sua outra pizza aí. De nada, de nada. Eu tenho mais uma caixa de pizza pra entregar, mas agora é naquela casa ali. Então já pega a motinha e vambora. Vamos pulando aqui, ó, corta o caminho pra gente poder entregar mais uma pizza. Tá aí, meu filho, tá na mão, de nada, de nada. Se bem que trabalhar de entregador de pizza é um trabalho muito chato. Eu não gostei desse jogo, não. Mas sem problemas, porque eu vou abrir a caixa agora de 2010. E o jogo mais popular é Natural Desastre. Nesse jogo aqui, você vai ter que sobreviver a um desastre naquela ilha. E como vocês podem ver, parece que aconteceu um tsunami lá e tá tudo desabando. Como vocês podem ver, eu já tô aqui na ilha. E a rodada dessa
vez a gente tá no mapa onde tem uma roda gigante e eu não faço a mínima ideia do desastre que vai acontecer. Mas já que o nosso objetivo é sobreviver, o mais faz sentido é subir nessa roda gigante, né? Só que em vez de subir pelo lado convencional, que é onde todo mundo tá subindo, eu vou subir por aqui. Me parece mais seguro. Acabou que eu literalmente fiquei preso aqui dentro. Eu não sei se era tão seguro assim não, que eu acabei morrendo. Pelo visto, o desastre natural ali foi um vulcão que tá destruindo tudo, cara. Mas como eu morri, vamos pra próxima, vai. Já começou uma nova ilha, agora eu vou tentar sobreviver de verdade. E como é um prédiozão, eu acho que eu vou ir pro último andar dele, né? É só a gente subir por aqui. E parece que esse mapa em específico vai vir um temporal absurdo. Eu já tô aqui no último andar, e se vocês olharem pro céu, ele tá completamente cinza. Ou vai ser chuva ácida, ou então vai vir uma ventania que vai derrubar esse prédio todo. Mas vamos esperar bem aqui no cantinho pra gente ver o que é que acontece. Pelo visto é uma chuva de raio, rapaz. Eu que não fico no último andar, nem que me paguem. Eu vou ficar aqui no penúltimo andar, bem de boa. Olha isso, o cara tá destruindo tudo do prédio, mano. Eu não sei se ficar aqui é uma boa ideia, não. Eu acho melhor descer mais um andar, vai. Talvez aqui seja um local bom. Olha isso, olha o tanto de raio que tá caindo, tá destruindo tudo. Mas por enquanto eu permaneço vivo. O problema é que aqui dentro tá ficando completamente destruído, mano. Olha isso. Até o vidro que tava ali voou pra longe. E tem uma galera bem corajosa lá fora, que tá na ponta da ilha. Eu acho que eu vou lá fazer parceria pra eles, vai. É só eu descer aqui tudo e ficar lá bem do lado deles, vai. Qual o problema que poderia acontecer? Tá todo mundo unido aqui, ó. Nada demais vai acontecer, vai. Pelo visto, o problema mesmo era ficar em cima daquele prédio ali, né? Que? Acabou de explodir uma pessoa na minha frente. Mas o importante é que eu sobrevivi, né? Então tá bom. Porque agora eu vou revelar o primeiro jogo do Roblox, que é o Rocket Arena. Esse jogo aqui, ele é tão antigo que ele foi recriado por fãs. E tem 3 pessoas jogando, né? Então vamos lá ver como é que funciona. Tá, pelo que eu entendi aqui, é um jogo de batalha, aonde eu tenho que eliminar meus inimigos. Olha isso, cara. Ele completamente explodiu a ponte. Como é que eu vou chegar do outro lado agora? Pelo visto, só tem uma forma de eu conseguir matar eles, né? Que é usando esse Rocket Launch. Funcionou, mas eu acabei morrendo junto. Tá, ainda tem outro rocket aqui. É só a gente atirar pra lá. Isso aqui tá virando uma bagunça. Mas sem problema, meu objetivo aqui vai ser matar 3 pessoas. Então vamos subir aqui. Peraí, tem uma pessoa parada ali, ó. Eu vou atirar nela. Eu tomei uma espadada e acabei morrendo. Pelo visto, a espada é a arma mais forte desse jogo. Tá, vou explodir esse cara aqui. Não deu muito certo que ele saiu voando. Tem outro lá na frente, lá, ó. Vamos explodir ele. Já foi a primeira. Tem uma pessoa aqui, eu tenho que desviar e tentar matar ela. Tá recarregando. Beleza, eu matei a segunda pessoa. E a terceira eu vou tentar matar usando essa bomba aqui, ó. Tá recarregando. Esse cara tá tentando me atirar e eu caí. E eu fui explodido. Mas a bomba, não dá pra poder usar ela, não. Então eu vou continuar usando o Rocket Launcher. Tem um cara bem na frente aqui, ele vai ser meu alvo. Eu errei, mas tudo bem, você tá agora. E eu consegui matar as 3 pessoas. Cara, esse jogo aqui, ele é tão antigo que até a textura dele é meio feia. Mas o importante é que vocês conheceram os jogos mais populares e também o primeiro jogo do Roblox. Se você quer uma parte 2, deixa o seu like. E esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal.